meus amores. Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos pegar água. Thank you.
Pronto, eu já terminei. Estou cansada, mas o trabalho maior agora vai ser pegar essa água daqui. Já peguei aqui, lá de cima. Agora fazer a trajetória de carregar para o fundo da minha casa. Tenham todos um excelente e abençoado dia.